É verdade que o microempreendedor individual não receberá o auxílio emergencial, o novo auxílio emergencial? Vem comigo neste vídeo para você entender esse importante detalhe. Mas antes eu preciso levar essa informação para mais pessoas. E você pode me ajudar ao se inscrever aqui neste canal, caso ainda não esteja inscrito. É verdade. O microempreendedor individual, ele não receberá o auxílio emergencial, porque o governo já vinha sinalizando desde o ano passado que se houvesse um agravamento na situação do nosso país, das questões da economia e também da questão da saúde, ele ia priorizar um grupo menor e ele ia liberar um auxílio emergencial menor. Não teríamos um auxílio emergencial na ordem de R$ 600, e é o que vem se demonstrando agora através do acordo do Congresso Nacional com a equipe econômica. Está sendo tudo muito conduzido para a aprovação do auxílio emergencial de R$ 250 por 4 meses, que terá início no mês de março, mas não alcançará todas as pessoas que receberam lá em 2020, principalmente o MEI, o microempreendedor individual, pois inclusive foi muito questionado esta situação de liberar o auxílio emergencial no ano passado para o microempreendedor individual. Vamos aguardar mais o avanço dessas informações, mas tudo indica que você que é microempreendedor individual não poderá contar com auxílio emergencial em 2021. Agora comenta aqui o que você achou desta informação. Ela foi útil para você? Se ela foi útil, deixa um comentário aqui embaixo. Foi útil. E se você acha que ela pode ser útil para mais pessoas, aproveita para compartilhar com todo mundo que você conhece, aqueles seus amigos e familiares que você tem lá naqueles grupos do WhatsApp e do Facebook. Vamos espalhar essa informação como forma de promover um bom e saudável debate ao levar informações de utilidade pública. Não esqueça de dar um gostei também aqui nesse vídeo e acionar o sininho, pois toda vez que nós publicarmos um novo conteúdo, você ficará sabendo. E eu vou continuar aqui gravando mais conteúdos e te aguardo num próximo vídeo.